bem-vindo. Já faça um bom aquecimento. Quando a gente finalizar, mentalize e já volta a marcar esse momento com um grande jogo, um grande resultado, rapaziada. Busca o gol, faz o gol, mata o jogo, faz o gol. Joga bem, joga confiante. Vamos buscar essa vitória. Busca valoriza a isso, vitória. Gente. Valoriza esse momento, valoriza, desfruta, aproveita. Alegria pra jogar. Gente, precisamos inventar, fazer o que nós fizemos até agora. A vida, gente, a vida. 90 minutos pra buscar a taça. Atenção, detalhe de novo. Ele bate rápido, bola parada, lateral, escanteio. Não vira as costas. Coragem pra fazer, ousadia. Não desistimos, não desistimos. É o DNA do nosso time, não desistimos. Luta até o fim, luta até o fim. Confia no cara do lado, é esse cara que vai fazer diferença pra você lá dentro. Vamos fazer história aqui hoje. É história, é história. Vamos, hein? Vamos, hein? É fazer essa história aqui, desse grupo que está aqui. Aquilo que já foi feito, já passou, hein? Vamos viver o presente agora, hein? Vamos dar a vida lá dentro pro companheiro, que a gente vai sair com esse título, hein? Tenho certeza disso, acredita, todo mundo acredita. Todo mundo entrou nisso aqui porque amava jogar futebol. Passou o tempo, a gente começou a aprender a técnica, começou a aprender como joga o jogo para vencer. E todo mundo se preparou. Agora chegou o momento que não é mais de voltar pro CT, não é mais de treinar. Não é mais de aprimorar, é o momento de ser letal, de ser perigoso, de matar o jogo, de ser grande. Fazendo esse momento agora, o momento de homens que sabem o que querem, que sabem o que querem. Nós vamos entrar ali frio e calculista. Bora, galera! Bora!
quarto, pô, tá vindo de greguinho. Vamos jogar um pouco mais. A gente vai ficar sofrendo o jogo inteiro, velho. Cabeça boa, tamo no jogo, 45 já foi. Dá pra fazer, os caras estão 6 pontos pra caramba. Ah!
casa, aqui. Aí, ô 10! Ô 10! Azevedo, aí! Tem que vender que nem o Dax, pai. Óculos e já era. Ah, Lucão! Campeão, caramba! Boa! Pinto, campeão! Fala comigo, cidadão! Ha ha ha!